aí, cara. Abastecer aí. Isso aí, seu Manuel. Ó, vou ficar bonito, hein? Vai ficar, já é bonito, vai ficar mais bonito ainda. Ficar bonito. Falta quanto tempo para São Félix? Ah, nós ainda vamos gastar 1 hora e meia. 2 horas. Já rodemos bem a metade da estrada já. Tem mosquito aqui, hein? Não vai. Nós estamos do lado do Mato Grosso. O outro lado é o Tocantins. Ele está se encaminhando para o outro lado agora também. Parte mais larga dele ainda. Tem partes que são mais largas do que essa parte. Jacaré, 5 metros a 6 metros de comprimento. Vários tipos de peixe. Sucuri de 12. Rebojo, peixe piranha. Se encontra assim. Pirapeca. Peixe. Várias variedades de peixe. Ilha do mundo, onde está localizada a Aldeia dos Carajás.
mais de 7 horas de viagem. Pelo esse rio. Mas que bichão. O trator tá em cima da... Se subir mais o rio, perde o trator. Se subir mais o rio, perde o trator. A casa já... Esse é o Pantanal. Esse é o Mato Grosso. Missionária aqui na aldeia dos Carajás. Aqui está indo o pastor Ítalo, o vice-cacique de Anahu e seus componentes, seus companheiros. Estamos aqui. Aqui está as índias brincando bola, né? E nós estamos aqui fazendo a obra de Deus, pregando a palavra de Deus para os índios, vendo aqui esse trabalho maravilhoso. Levando a palavra do Senhor para essa raça indígena que nós estamos aqui presente nessa aldeia dos Carajás, Santa Isabel. E os demais índios vão chegar. Isso aqui, tudo que eu estou mostrando, são aldeias, são ocas dos índios Carajás. Então, aqui está um grupo de índios jovens brincando, se divertindo. A alegria deles aqui é maravilhosa. Tudo isso que eu estou mostrando aqui é na aldeia. Aqui está o vice-cacique de Anahu, o pastor Ítalo. Aqui está o time das Índias Carajás. Vou mostrar para vocês ela jogando futebol. Está aí
para vocês verem. Elas estão brincando de bola. Esse time aí que vocês estão vendo aí, todos são índias carajás que estão brincando. Aqui eles estão brincando com a bolinha. Estão aí, ó, boleta. Todos eles aqui têm suas diversões. Todos eles aqui brincam, curte. Está aí. Aqui está o jovem. E essa obra aqui na comunidade? Pastorito, o vice-cacique de Anahu. Está o jovem aqui, tudo reunido. Chegou aqui um dos líderes com as bíblias nas malas para distribuir. Bom, ele está lembrando do senhor. Lembra de mim? Ele lembra de mim? Aí estão as malas dos materiais. Aí disse mandar ele. Pastor, oi, Amado. Vai ser. Trouxe para vocês todos. Sacola. Não, aqui sacola, está o índio. Fala a volta. Fica tá bem, está aqui presente. Poxa, quer ficar com a minha sacola? Não vou poder voltar mais aqui para trazer a Bíblia para você. Ah, essa sacola aqui para trazer a Bíblia. É, tudo a Bíblia. É. Aqui está o vice-cacique de Anahu. Isso, vice-cacique de São Gabriel do Mundo. É. Um dos líderes indígenas aqui. Ninguém aqui faz assim, distribuir material. Não, ninguém, não. Ninguém vem fazer. Pastorito. É, segunda-feira é o senhor. O Rio de Janeiro. Os jovens estão aqui todos brincando, curtindo. Deixa eu mostrar aqui mais. Os carajás. Aqui está todos presentes aqui. É, olha o baralho. É, aqui, todos brincando aqui, um truque. Aqui está. Para vocês verem o quanto aqui é bom. Olha, todos aqui se alegram, todos aqui vestem, todos curtem aqui a brincadeira do baralho. É de ano em ano essa festa? Se eu quiser fazer uma festa pro próximo ano, eu posso fazer. É só falar pra mim. É tudo igual. Passada, há 2 anos atrás, sou pastor Ítalo, vim do Rio de Janeiro, amém? Vim aqui para trazer a mensagem do Senhor para os irmãos, amém? E trazer um material evangélico também, trazer Bíblias para doar aos irmãos, amém? Bíblias, o livro, a Bíblia, amém? E também revistinha de criança, para discipular cada um de vós, amém? Mas eu não poderia chegar aqui somente distribuir o material e depois ir embora. Está dando para entender? Eu teria que vir aqui e falar um pouco mais do amor de Jesus Cristo para vocês. Alguns de vocês me conhecem, eu tenho certeza, quando eu estive aqui no ano passado, alguns lembraram de mim, no ano retrasado. Né? E eu creio como Deus estava da outra vez nesse lugar,
Ele vai trabalhar também hoje. Amém? Eu só queria ler uma palavra do Senhor. Está no livro de João, capítulo 10. Eu queria que você prestasse bastante atenção. Fala sobre o bom pastor. Diz assim a palavra do Senhor: na verdade, vos digo que aquele que não entra pela porta do curral das ovelhas, mas sobe por outra parte, é ladrão e salteador. Aquele, porém, que entra pela porta é o pastor das ovelhas. Este, o porteiro, abre e as ovelhas ouvem a sua voz e chama pelo nome as suas ovelhas e as traz para fora. E quando tira para fora as suas ovelhas, vai adiante delas, as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz. Mas de nenhum modo seguirão o estranho, antes fugirão dele, porque não conhece a voz dos estranhos. Jesus lhe disse, aleluia, em parábolas, mas eles não entenderam o que era o que ele dizia. Tornou, pois, Jesus a dizer-lhe: em verdade, vos digo que eu sou a porta das ovelhas. Todos quantos vieram antes de mim são ladrões e salteadores, mas as ovelhas não os ouviram. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, salvar-se-á, e entrará e sairá e achará pastagens. O ladrão não vem senão a roubar, a matar e destruir, mas eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Mas o mercenário que não é pastor, de quem não são as ovelhas, vê vir o lobo e deixa as ovelhas e foge. Ora, o mercenário foge porque é mercenário e não tem cuidado das ovelhas. Eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas, e das minhas ovelhas sou conhecido. Assim como o Pai me conhece, a mim também eu conheço o Pai e dou a minha vida pelas ovelhas. Ainda tenho outras ovelhas que não são desse aprisco. Também me convém agregar a estas, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Por isso o Pai me ama, porque dou a vida para tornar a tomar. Ninguém tira de mim, mas eu de mim mesmo a dou. Tenho poder para dar e o poder para torná-la. Esse mandamento eu recebi do meu Pai. Amém? Glória a Deus. Irmãos, eu queria falar com os irmãos nessa passagem de João, no versículo, né, capítulo 10, fala sobre o bom pastor, que é Jesus Cristo. Amém? Jesus, ele dá a vida por uma ovelha perdida. Amém? Ele veio ao mundo, Jesus Cristo, com um único propósito, amém? De salvar. Salvar e achar aquele que se havia perdido. Amém? Então Jesus, eu quero dizer para os irmãos, que ele, né, tem um plano para cada um de nós aqui presentes. Jesus veio a esse mundo para mostrar ao mundo que existe uma outra vida após essa vida que nós vivemos aqui nesse momento. Quando nós morremos, irmãos, aleluia, a vida não passa somente por aqui. Existe uma outra vida a ser vivida, existe uma outra vida a ser seguida, vamos colocar assim, né? E mas para que nós viemos a quê? Conseguir essa vida eterna, é necessário que nós viemos o quê? A encontrar com o bom pastor. Jesus, ele disse, não é verdade? Eu sou o bom pastor e eu dou a vida, aleluia, para as ovelhas. Ele diz, na verdade, eu digo que aquele que não entra pela porta no curral das ovelhas, mas só por outra parte, é ladrão e salteador. Aquele, porém, que entra pela porta é o pastor das ovelhas. E este, o porteiro abre e as ovelhas, aleluia, ouvem a sua voz. Então a palavra de Deus diz que aquele que é ovelha de Jesus Cristo, ele ouve a sua voz. Eu tenho certeza, irmãos, aleluia, que aqui existem ovelhas de Cristo. Eu vim de tão longe, eu não vim de tão longe aqui em vão. Eu vim lá do outro lado, né? Vamos colocar assim, vim lá do Rio de Janeiro para trazer esse material para os irmãos, aleluia, né? Trazer Bíblia aos irmãos, trazer literatura bíblica aos irmãos, porque eu tenho certeza, aleluia, que aqui, né, existem ovelhas que ainda não ouviram a voz do bom pastor. Amém? Eu não vim aqui em vão, eu vim aqui com um propósito. Amém? Eu não vim aqui para distribuir Bíblias, doar, perdão, dar não, vender Bíblias para ninguém. Eu vim aqui somente para dar. Está dando para entender? Então eu tenho certeza que Jesus, ele está no nosso meio, porque a palavra de Deus diz: onde há dois ou mais em seu nome, ali ele se faz presente. Jesus está aqui, irmão. Você pode ter certeza que Jesus está no nosso meio. E ele diz na sua palavra, aleluia, e tornou Jesus a dizer-lhes: em verdade vos digo que eu sou a porta das ovelhas. Todos quantos vieram antes de mim são ladrão e salteadores,
mas as ovelhas não ouvem, não ouviram. Eu sou a porta, se alguém entrar por mim, salvar-se-á e entrará e sairá e achará pastagem. E diz aqui, ó, o ladrão vem senão a roubar, a matar e a destruir. Mas Jesus diz, eu vim para que tenham vida e vida em abundância. O ladrão, que é Satanás, ele veio para matar, para roubar e para destruir. Mas Jesus veio para que nós venhamos ter o quê? Vida. Vida em abundância. O que é ter vida em abundância? É viver eternamente, como estava falando com os irmãos outrora. Amém? A vida não passa somente aqui, irmão. Aleluia. A vida não termina nessa vida que nós vivemos aqui. Aquele que está em Jesus Cristo, mesmo que esteja morto, a palavra de Deus diz, naquele grande dia, ele há o quê? De ressuscitar. E Jesus provou, né, que ele tem o poder de ressuscitar, porque ele mesmo ressuscitou o terceiro dia, quando ele foi morto, quando ele foi colocado na cruz, aleluia, e no domingo, aleluia, ele veio a ressuscitar. Então nós vemos, irmãos, aleluia, na palavra do Senhor nos mostra, né, que o Senhor, ele está aqui, ele quer fazer uma obra na sua vida, ele quer salvar a sua vida. Às vezes você se acha injustiçado, vamos colocar assim, né? Como um índio, vamos falar assim, como um homem branco, né? Às vezes você acha que tem diferença de você e mim. Eu quero dizer para você que não há nenhuma diferença de você e mim, amém? A tua alma, aquilo que Deus quer, é a minha alma também. Eu não tenho diferença com o meu irmão aqui, aleluia, né? Ele pode ter uma pele diferente da minha, mas Deus não está olhando a pele dele, não está olhando a minha pele. Deus não está olhando o bolso dele, se ele tem dinheiro, se eu tenho dinheiro. Deus não está olhando se ele tem um nível educacional alto. Está dando para entender? Deus não está olhando essas coisas não, irmão. Deus está olhando, aleluia, dentro do nosso ser. Deus, ele veio, enviou seu filho, aleluia, para todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha o quê? A vida eterna. Jesus quer lhe dar a vida eterna. Você pode ter certeza do que eu estou falando para você, senão eu não viria do Rio de Janeiro aqui à toa. Eu não vim aqui para passear, eu vim aqui porque eu tenho convicção que Jesus, ele quer lhe dar a vida eterna. É lhe dando, irmão, não é cobrando nada, você não vai pagar nada, você não precisa, aleluia, pagar para ir para o céu, aleluia, nada disso. É só aceitando Jesus como Salvador. Diz na palavra do Senhor, eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas. E das minhas ovelhas, o quê? Eu sou conhecido. E diz aqui, ó, e ainda tenho outras ovelhas que não são desse aprisco. Também me convém agregar a estas, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Se você entender, se você atentar para essa mensagem, para esse versículo, Jesus disse, ele pregando aos judeus, ainda tenho outras ovelhas que não são desse aprisco, amém? Que não eram do aprisco dele. Mas ele diz aqui, ó, também me convém agregar a estas, aleluia, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e haverá um pastor. Jesus disse que havia ovelhas em Jerusalém, vamos colocar assim, né? Mas que havia necessidade de se pregar outras ovelhas, e que essas outras ovelhas ouviriam a sua voz, e elas se agregariam, amém? E teriam um rebanho e haveria um pastor. Eu quero dizer que essas ovelhas, irmãos, são os irmãos, são aqueles que não estavam inseridos ali, quando Jesus pregou, como ele diz aqui, ainda tenho outras, e também me convém agregar a estas. Convém ao Senhor, aleluia, que você venha se agregar, amém? A esse rebanho. Convém ao Senhor que você venha ser uma ovelha. Você que estava desgarrado, né? Você que não conhecia Jesus Cristo, né? Convém a Deus, aleluia, né? Agregar você. Convém a Deus salvar a tua alma. Convém a Deus salvar a tua vida. Está dando para entender? Convém. Isso apraz ao Senhor, aleluia. Isso glorifica a Deus. Isso traz alegria a Deus. Que você vem o quê? Se agregar, amém? Nesse o quê? Nesse rebanho. Está dando para entender? Aí você fala para mim, pastor, como é que faço para mim me agregar a esse rebanho? Como é que eu faço para ser ovelha de Jesus Cristo? Como é que eu faço para ter a vida eterna? Como é que eu faço para herdar a salvação? Como é que eu faço, mesmo que eu esteja morto, eu venha ressuscitar naquele grande dia? Eu quero dizer a você, só tem uma forma de você fazer isso. Só tem uma forma de você adquirir isso, a vida eterna. Só tem uma forma de você, aleluia, conseguir se encontrar com Jesus.
que ele está à direita, como diz aqui, aleluia. Em João capítulo 14, diz assim a palavra do Senhor, só um versículo, né? Não se turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Na casa do meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vou-lo teria dito, pois vou preparar lugar. Se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para onde eu estiver, estejais vós também. Jesus, preste atenção que eu estou falando para você nesse momento, nessa tarde, nesse dia. Jesus está no céu, preparando morada para você, preparando, é verdade, a salvação para você, preparando, aleluia, um lugar de alegria, um lugar onde não vai haver injustiça, onde não vai haver, aleluia, fome, não vai haver doença, não vai haver, aleluia, perseguição, não vai haver nada de mal contra a sua vida. Jesus está preparando esse lugar para você. Pode ter certeza que eu estou falando, porque está escrito na palavra de Deus, e Ele está preparando esse lugar para você. Mas para que você venha aceitar aqui, a receber o dom eterno da vida eterna, é só aceitar Jesus como Salvador. É necessário, não tem outro caminho. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim, por Jesus. Amém? Eu faço agora um convite a você nessa tarde. Amém? Se você quer morar no céu, se você quer morar num lugar onde não há injustiça, onde não há perseguição, onde não há fome, onde não há tristeza, onde não há dor, onde não há ódio, onde não há nada de mal, porque lá o diabo não vai entrar. Se você quer entrar nesse lugar, amém? Você vem aqui na frente, com a mão levantada, e eu vou orar por você, amém? E imediatamente o seu nome vai ser escrito no livro da vida. Amém? Quem quer receber vida eterna, irmão? É só levantar a mão e vir aqui na frente. Vem cá, meu amado. Em nome de Jesus. Vem cá. Quem mais quer a vida eterna? Quem quer ir para o céu? Quem quer receber uma bênção de Deus? Quem quer ser abençoado por Deus? Já tem um aqui. Quem mais? Vem cá, meu amado. Em nome de Jesus. Chega, alabaci, canta, alabaia. Mas quem mais? Vem cá. Em nome de Jesus. Quem quer ir para o céu? Quem quer receber uma bênção? Vem cá. Deus vai lhe dar uma bênção, o nome vai estar escrito no livro da vida. Pode crer o que eu estou falando, são três, são quatro, são cinco. Vem cá, quem mais quer? São seis, são sete. Quem mais? São oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Eu vou parar de contar. Quem quer? Quem quer esse dom gratuito de Deus, irmão? Você não vai pagar nada. Você vai para o céu. Jesus voltar hoje, meu amigo. Se Deus voltar hoje, pode ter certeza, você vai se encontrar comigo no céu. Todos que estão aceitando Jesus como Salvador da sua alma. Se Jesus voltar agora, você vai para o céu. Do pastor Ito, quem, estão esses aqui. Tem mais alguém? Para receber Jesus como Salvador. Tem mais? Aqui tem mais está alguém, a prova, irmão, que Deus está trabalhando neste lugar. Aqui, o Espírito Santo de Deus está tocando nas vidas. Aleluia. É só vir aqui. Quem mais aqui quer Jesus? Estou gravando esses índios. Quem mais todos quer o Deus Todo-Poderoso, Jesus, Deus criou o céu e a terra. Salvador. O Deus aleluia, onipresente, onipotente, onisciente. Amém? Mais ninguém? Tem mais alguém que em cima da hora quer? Aleluia. Levanta a mão direita, todo mundo aí. A mão direita. E fala bem alto. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu te aceito. Mais alto, eu te aceito como meu Salvador. Como meu Salvador. Escreve meu nome. Escreve meu nome no livro da vida. No livro da vida. Para que naquele grande dia, venha a ser achado. Senhor Jesus. Escreve meu nome. Escreve meu nome no livro da vida. Para que naquele grande dia, venha a ser achado. Faça uma obra na minha vida e através de mim, na minha família, não me deixa voltar atrás. Perdoa todos os meus pecados, tudo que pratiquei no passado, porque tudo que fiz, fiz na ignorância. Eu lhe peço, faça uma obra na minha vida, nessa aldeia. Salve essa
essa aldeia. Salva essa aldeia. Salva cada criança, cada adulto, adolescente. Salva essa aldeia. Adulto, adolescente. Salva essa aldeia. Salva esse estado. Salva todos nós. Pode baixar a mão. Vamos orar em Jesus Cristo. Senhor, meu Deus, meu Pai, Pai amado, Pai querido, Pai amado, Pai santo, Senhor, em nome do Teu Filho amado, Senhor, olha aqui, esses varões te aceitaram como o único e suficiente salvador da sua vida. Toma cada um na palma das Tuas mãos, Tu vai fazendo uma obra, Senhor, Tu vai queimando todo mal, Tu queima, meu Deus, tudo que não provém do Teu Espírito. Eu sei, meu Deus, aleluia, que daqui ia sair homem, aleluia, grandes homens de Deus, aleluia, eu sei que daqui, meu Deus, através desses homens, Senhor, muito vai se propagar o Teu Evangelho. Toma cada um na palma das Tuas mãos, Tua palavra diz que quando o pecador se arrepende, meu Deus, aleluia, há festa no céu. Toma tudo na palma das tuas mãos. Toma essa, aleluia, aldeia. Toma, aleluia, esse, aleluia, esses varões. Toma essa comunidade. Faz uma obra nesse lugar. Afasta todo o principado, toda a potestade dessa aldeia, em nome de Jesus. E que todo mal saia em nome de Jesus e não volta nunca mais. Amém? Amém. Você pode dar uma salva de palmas para Jesus, irmão? Aleluia. Aquele que aceitou Jesus, vem aqui que eu vou dar uma vida para cada um de vocês. Está o olhar. Estamos nesta obra missionária aqui na aldeia dos Carajás. Aqui está indo o pastor Ítalo e o vice-cacique de Anahu. Porém, numa tarde, ao contá-las todas, o vice-cacique de Anahu. Deixou no aprisco e pelas montanhas a buscá-la foi. A encontrou gemendo, tremendo de frio, curou suas feridas, pôs logo em seus ombros e ao redil voltou. Ele lembra de mim? Esta mesma história volta a repetir-se, pois muitas ovelhas perdidas estão, mas ainda hoje o pastor amado chora tuas feridas, chora tuas feridas e quer te salvar. Pelas montanhas a buscá-la foi. É. A encontrou gemendo, São Mato Grosso. Tremendo de frio, curou suas feridas, pôs logo em seus ombros e ao redil voltou. Curou suas feridas, pôs logo em seus ombros e ao redil voltou.